Hoje entrevistarmos o rei. Só existe um rei, Jesus Cristo. Bem, inteligência artificial? Isso é algo novo, hein? No meu tempo, era só o bom e velho rock and roll. E aí, Elvis, como é que tá a sua coleção de carros e aviões? Ah, tá crescendo. Agora tem uns Cadillacs bem tunados e um jatinho particular que é uma beleza. A Saf pergunta a Elvis sobre bicho de estimação. Eu tinha um chimpanzé de estimação. As fake news é só balela. Não acreditem nisso. Asaf, deixa eu te mostrar como fazer meu drink preferido. Claro, Elvis, me ensina aí. Primeiro pega o copo e adiciona o gelo, assim ó. Prove e me diz o que achou. Não é muito alcoólico, mas refrescante. Sabe, eu adoro comida. Especialmente aquele sanduíche de banana e bacon frito. É irresistível. Asaf, deixa eu te mostrar como faz o sanduíche de banana com bacon frito. Claro, Elvis, vvamos nessa. Primeiro frita o bacon na pinta do burguilho. Asaf, pra fazer o sanduíche de banana com bacon pão. E aí? Tá-se aí. Aí frita o bacon daí. Tá aprovado? Sensacional. Elvis, você já fez algum procedimento estético? Sempre parece jovem. Bem, eu cuido de mim, sabe como é. Elvis, qual filme você queria ter atuado? Acho que Rebelde Sem Causa. Qual a sua maior frustração na vida? Acho que é não poder ser apenas eu mesmo às vezes. Ei, Elvis, o que você gosta de fazer no seu tempo livre? Ah, eu adoro cantar, claro, e também sou fissurado em carros e fazer shows. Elvis, o que você acha sobre os Beatles? Ah, os Beatles são sensacionais, grandes músicos, cara. Elvis, quantos filmes você já atuou? Deixe-me pensar, foram mais de 30. Elvis, como é que foi a sua infância? Bem, foi uma infância humilde, mas cheia de música. O Palmeiras tem mundial? Tem sim. Ei, Elvis, canta algumas músicas novas aí. Claro, vamos nessa. Så el mar y pasa en banana. And the end is stainless. What way you found rätten? I walk through my body in the county jail. We're going that man down jail. Okay. Well, it's 1 for the money, 2 for the show, 3 to get ready, now go get you. Oh sole mio, sta in fronte a te, com'è bello cantare così. Água, por favor. Foi sem querer querendo.